Centro pela Justiça e Direito Internacional entende que o Brasil tem uma potencialidade enorme para ser um líder regional na proteção e promoção de direitos humanos. E para isso, nós percebemos que existem duas tarefas que o Estado ainda tem que realizar. Uma delas, no âmbito da Organização dos Estados Americanos, é exatamente fortalecer para que as democracias que já existem possam estar cada vez mais seguras e que, mesmo os países que foram eleitos democraticamente, que precisam continuar tendo a capacidade de estar presidindo e administrando seus estados, eles venham a responder também pelas graves violações de direitos humanos que eventualmente eles cometem. Ou seja, democracias fortes significa também países que se responsabilizam pelas graves violações de direitos humanos que acontecem internamente, que eles eventualmente não conseguem debelar. E para isso, é muito importante que na Organização dos Estados Americanos os países respeitem os órgãos do Sistema de Proteção e Promoção de Direitos Humanos, que é a Comissão Interamericana e a Corte Interamericana, de forma a não deixar que eventuais divergências políticas, disputas econômicas, ideologias possam permear negativamente a disputa no, na proteção e promoção de direitos humanos, ou seja, que mantenham a comissão e a corte independentes e autônomas, que o Estado brasileiro possa aportar recursos para que esses órgãos possam seguir defendendo as vítimas do continente de forma eficiente, e ainda que, no âmbito da Organização dos Estados Americanos, o Brasil tenha um papel proeminente na proteção, ou seja, possa, porque respeita, porque cumpre as decisões do sistema, possa cobrar dos demais países que eles também o façam, para que ele possa ser aceito como um parceiro confiável.